cartão cidadão é o documento mais desejado por todos aqueles que chegam aqui em Lisboa. Eu cheguei em Lisboa segunda-feira e hoje, quinta-feira, eu já estou com o meu cartão cidadão na mão. Eu quero mostrar para vocês como isso aconteceu. No meu caso, eu consegui o cartão cidadão tão rápido assim porque nós temos a cidadania portuguesa. Então nós chegamos aqui em Portugal num tempo muito difícil, tivemos um agendamento para sexta-feira e eu descobri que esse agendamento seria cancelado por causa do lockdown e eu não tinha mais o que fazer. O que eu fiz? Quando meu pai veio aqui para Lisboa tirar os seus documentos, ele veio no Campos da Justiça. Ele chegou e no mesmo dia, ele chegou pela manhã, fez o pedido e no mesmo dia, à tarde, o cartão dele ficou pronto. Então eu resolvi vir aqui para ver se tinha algum jeito. Cheguei lá, estava escrito, somente por agendamento. E aí o que eu fiz? Fui lá dentro, conversei com uma senhora, falei que eu estava com duas crianças, que eu precisava urgente desse cartão e que as minhas filhas também precisavam desses cartões. Eu fiz os processos de cidadania, de nacionalidade meu e das minhas duas filhas. Olha lá, Isabela. Então eu fiz os processos e vim pra cá com a certidão, que eles chamam de assento de nascimento. E aí eu mostrei para a mulher que eu estava precisando realmente, a mulher deu um jeitinho, nos auxiliou, nos ajudou, e aquele dia mesmo ela disse, ó, vem na parte da tarde com as suas duas filhas, que eu vou dar um jeitinho para vocês. Uma mulher muito gente boa mesmo, me atendeu muito bem, ela é uma mulher cubana, que trabalha dentro do Campos da Justiça, ela me atendeu muito bem, e aí ela arrumou um jeitinho, a gente entrou lá. No mesmo dia já ficou tudo pronto, paguei 53 euros, um processo chamado extrema urgência. E hoje, no outro dia, já estou aqui para buscar o cartão cidadão meu e das minhas duas filhas. Então estou muito feliz por isso. Então aqui, estou chegando no Campos da Justiça, que fica no Parque das Nações. Vou mostrar para vocês aonde eu fiz o meu cartão cidadão. Nós subimos todas as escadas. A gente chega aqui, ó, Campos da Justiça. Temos que ir nesse lugar aqui, ó, no J, espaço de registro. Pessoal, acabei de sair aqui do Campos da Justiça e peguei o nosso cartão cidadão. Fizemos ontem e hoje já vim buscar. Fizemos um pedido chamado extrema urgência. Que esse pedido você faz em um dia, no outro dia você já pega ele em mãos. Então nós estamos bem felizes, bastante contentes. Já nesse cartão cidadão já veio o NIF, número de utente, número da segurança social, tudo incluso. Essa é uma coisa muito interessante aqui, ó. A gente pisa a faixa de pedestre e o pessoal para. Chegamos aqui em Portugal no dia 25 de janeiro de 2021, momentos antes de a fronteira novamente se fechar. O espaço aéreo entre Portugal e Brasil, Brasil e Portugal, está para se fechar novamente agora nessa sexta-feira. E chegamos exatamente numa época difícil, mas ao mesmo tempo eu creio que tempos difíceis também são tempos de oportunidades. Nós estamos aqui, foi esse tempo que Deus preparou para nós estarmos aqui. Estamos aos poucos indo atrás de tudo que nós precisamos fazer. E a coisa mais importante, nós já conseguimos, sim, uma das coisas mais importantes, né? A primeira vitória nossa aqui foi conquistar o nosso cartão cidadão, que é nosso direito. Até porque nós viemos aqui, não foi
sem documentos, nós não estamos aqui ilegais. Nós viemos aqui com a nossa nacionalidade portuguesa. Depois eu vou falar um pouco mais sobre isso. Meu bisavô era português. Depois eu fiz 6 processos de cidadania em 2 anos. Passei do meu, na verdade, meu bisavô para o meu avô, do meu avô para o meu pai, do meu pai para mim. De mim eu passei para as minhas 2 filhas. Eu também fiz a minha transcrição de casamento. A minha esposa já pode morar legalmente aqui com autorização de residência assim quando nós chegamos já. Então, no caso, nós só conseguimos esse documento assim de uma forma tão rápida porque nós temos a nacionalidade portuguesa por descendência, né? Nós conseguimos através da nossa descendência. Meu bisavô veio, se mudou para o Brasil. Ele morou em Resende, lá em Viseu. Se mudou para o Brasil. E aí então eles ficaram por um tempo morando no Brasil. E eu pesquisei, fui atrás e descobri que nós tínhamos o direito de fazer a nacionalidade. E então por isso que nós tiramos assim tão rápido os documentos. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, compartilhe, deixe o seu like, se inscreva aí no canal. Nós chegamos agora aqui em Portugal e temos muita, muita coisa para mostrar para vocês ainda. Muita coisa bacana mesmo. Da nossa vida, da nossa família, custo de vida aqui em Portugal. Nós queremos mostrar tudo para vocês, tá bom? Um grande abraço. Deus abençoe você e sua família. Até mais.